Uma empresa brasileira criou um método que aumenta a segurança em laboratórios farmacêuticos, deixando os ambientes livres de contaminações. Algumas profissões colocam em perigo a saúde de profissionais. Eles ficam expostos a vírus, bactérias, fungos e substâncias químicas. Essa exposição também coloca em risco processos avançados de produção de medicamentos. Em laboratórios de pesquisas, por exemplo, cientistas e também equipamentos passam por um rigoroso controle de limpeza ainda antes de acessarem o espaço clínico. E de forma a manter esses espaços devidamente limpos e livres de qualquer micro-organismo indesejado, a Terra Nova, por meio da tecnologia UltraFog, criou um sistema avançado de desinfecção do pass-through de forma automatizada. Esse método aplica uma névoa fria e seca que permite a limpeza sem precisar de enxágue e que não deixa resíduos. Todo o procedimento que a gente tem alinhado junto com a indústria farmacêutica ou com a Anvisa, a gente consegue colocar todos os protocolos dentro desse computador aqui dentro, né? Para evitar o erro humano da pessoa que vai passar o produto de uma área para outra, né? E o segundo ganho é você utilizar uma tecnologia de sanitização, de descontaminação a frio e a seco, com essas micropartículas que a gente consegue produzir de desinfetante lá dentro, né? Então você consegue garantir uma área de cobertura 100%, a gente chama de tridimensional. Então todas as áreas que essa névoa conseguir penetrar, você vai ter essa descontaminação. A maior praticidade para a descontaminação do ambiente ou dos aparelhos reflete em outros ganhos além da segurança. Primeiro é na parte produtiva, né? A gente conseguir fazer um processo de descontaminação na área produtiva rápido garante que ele tenha mais tempo de produção, né? Então, esse tempo que ele estaria fazendo uma sanitização, ele consegue retornar em tempo de produção e lançar mais remédio para o mercado. Tem o impacto de ele ter um recall de produto por alguma contaminação específica. Tem o tempo de processo de ele produzir algum remédio com uma bactéria e ele precisar fazer o setup com outra bactéria. A gente consegue fazer todos esses procedimentos de um modo super rápido. E a novidade não é direcionada apenas para o setor farmacêutico. O método de névoa fria e seca também pode ser usado em outros ambientes. Ele é utilizado também na indústria alimentícia e cosmética, locais onde você tem uma criticidade, que você precisa ter um nível de contaminação zerado ali, né? Então, existe um processo que a gente tem aqui dentro da Terra Nova e da SLH, que a gente aplica esse tipo de névoa seca dentro de frutas, legumes e verduras, por exemplo, para você conseguir aumentar o tempo de prateleira desses produtos. Existe um processo que a gente aplica, por exemplo, em panificação. Então, a gente aplica em equipamentos de panificação, fatiadoras, para você assar também, porque essa névoa ela consegue penetrar nesses equipamentos e reduzir o nível de contaminação que você tem dentro deles.